Galaxy S9 Ultra. O Samsung Galaxy Tab S9 Ultra é um tablet Android top de linha com um design incrível, custando na faixa dos R$5.600 atualmente. Ele promete uma experiência incrível para quem quer um tablet poderoso, com destaque para sua tela gigante de 14.6 polegadas, que é uma das grandes atrações aqui nesse dispositivo. Olhando para as especificações, o Tab S9 Ultra mostra toda a sua potência. Com o processador Snapdragon 8 geração 2, até 16 GB de RAM e opções de armazenamento de até incríveis 1 TB, ele é ótimo para fazer várias coisas ao mesmo tempo. Mas vale mencionar que o preço pode ser alto para alguns e o carregamento poderia ser mais rápido. Além disso, o teclado pode não ser tão resistente, então é bom ficar de olho nesse ponto. Ainda assim, o Galaxy Tab S9 Ultra ganhou a confiança dos usuários, com mais de 70 avaliações do Mercado Livre e uma excelente nota de 4.9. As pessoas elogiam demais a capacidade multitarefa, a qualidade da tela e o desempenho. No entanto, é importante considerar os contras, como o preço mais alto em comparação com outros modelos. Mas vale lembrar que o S9 Ultra é um tablet de categoria top de linha. E se você estiver pensando em comprar o Tab S9 Ultra, é bom pensar no que você realmente precisa. Se você quer um tablet Android poderoso, esse aqui é uma boa escolha, mas vale ficar de olho no preço e na durabilidade do teclado, especialmente se você for utilizar bastante. E lê as avaliações de outros compradores, principalmente no Mercado Livre, que é onde a galera mais compra, pode te dar mais informações também. Resumindo, o Galaxy Tab S9 Ultra é sem dúvidas um dos melhores tablets Android por aí, oferecendo um desempenho absurdo e uma tela que impressiona. Com avaliações positivas no Mercado Livre, fica muito claro que as pessoas curtem bastante esse tablet. Só não esquece de pensar bem no investimento e considerar suas próprias necessidades antes de comprá-lo.